Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer esse motivo, tá? Da bolsinha. Então, eu vou fazer a bolsinha passo a passo. Primeiro, fazendo o motivo A, tá? Porque tem o motivo A e o motivo B, ok? Então, hoje eu vou fazer o motivo A, tá bom? Bom, aqui eu utilizei agulha de 1,75. Ok? E essa linha aqui, que é a mesma coisa que a linha Anne do Brasil, tá? Aqui eu tenho a embalagem dela, que é 100% algodão, tá? Aqui está marcando que a agulha para usar com essa linha é o número 0, tá? Até a número 2, que é de 2 milímetros, tá bom? No máximo, ok? E tem aqui, tem 50 gramas aqui, tá bom? Bom, como é para fazer a bolsinha, ela não vai tanto assim, não vai tanto material, tá? Eu vou estar fazendo quatro motivos desse motivo A, tá? Quatro motivos A e um apenas do B, ok? Então, para não ficar muito ruim para vocês, porque a linha é fina e é verde, tá? Eu vou estar utilizando essa daqui, que é bem grossa, tá bom? Essa daqui, com a agulha de 3,5 milímetros, a número 6 de 3,5, tá bom? Então vamos lá. Então eu vou estar utilizando um marcador também, tá? E olha só. Então, aqui eu vou começar fazendo uma correntinha sem apertar essa primeira, tá? Ao invés de eu apertar assim como um nozinho, eu não aperto. Então, aqui eu vou fazer novamente, ó. Ok? Conto 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntinhas. Eu venho nessa primeira aqui, onde eu não apertei. E faço um ponto baixíssimo. Uma, duas, três correntinhas dentro da argolinha, um ponto baixo. Aqui. Dois. Três. Uma, duas, três correntinhas novamente dentro do arquinho. Um. Dois. Três pontos baixos, um, dois, três correntinhas novamente dentro do arquinho, um ponto baixo, dois e três, uma, duas, três correntinhas. Aí eu puxo aqui um pouquinho e vou fazer mais três pontos baixos dentro do arquinho, ok? Bom, agora eu vou começar a segunda carreira. Um, dois, três, quatro correntinhas. Venho dentro dessa argolinha, faço um ponto baixo, novamente, mais um ponto baixo. Tenho dois. Essa primeira argolinha que eu fiz, que tem quatro correntinhas, eu vou marcar aqui, tá? Então, seguindo aqui, ó, no ponto baixo seguinte, faço aqui o meu terceiro ponto baixo. Aqui no seguinte, meu quarto ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas aqui na argolinha. Um ponto baixo, dois pontos baixos. No ponto baixo seguinte, três. No ponto baixo seguinte, quatro. Um, dois, três, quatro correntinhas aqui na argolinha. Um ponto baixo, dois. No ponto baixo seguinte, três. No ponto baixo seguinte, quatro. Um, dois, três, quatro correntinhas. Na argolinha seguinte, eu vou repetir a mesma coisa. Dois pontos baixos, três, quatro. Então, aqui é onde eu iniciei. Eu vou tirar aqui. Ok?
Vou fazer um, dois, três, quatro correntinhas. Aqui vou prender com um ponto baixo, dois pontos baixos. Aqui nessa primeira argolinha eu marco, tá? Aqui continuando, no ponto baixo seguinte, três, no ponto baixo seguinte, quatro, no ponto baixo seguinte, cinco. Um, dois, três, quatro correntinhas. Aqui fica sempre sobrando um ponto baixo, ok? Então, aqui ó, na argolinha, dois pontos baixos. No ponto baixo seguinte, três, no seguinte, quatro, e no seguinte, cinco. Um, dois, três. Quatro correntinhas. Na próxima argolinha, vou repetir novamente. Dois pontos baixos aqui. Aqui no seguinte, três. No seguinte, quatro. No seguinte, cinco. Um, dois, três, quatro correntinhas. Aqui eu vou repetir novamente, ó. Um e dois. Aqui no seguinte, três, quatro. Cinco, um, dois, três, quatro correntinhas. Aqui eu já, né? É o início. Então eu tiro aqui, faço meus dois pontos baixos aqui dentro da argolinha, tá? E aqui eu prendo novamente o meu marcador, tá? Aqui eu faço no seguinte: três, quatro, cinco e seis. Tá? Então vocês percebem o quê? Que aqui no começo eu comecei com 3. Na segunda carreira com 4, na seguinte 5 e agora eu estou fazendo 6 pontos baixos. Eu vou sempre separar com 4 correntinhas. Faça aqui dentro da argolinha os dois pontos baixos iniciais. Então aqui no seguinte 3 4 5 e 6. Aqui no último sempre vai sobrar um ponto baixo, tá? Esse ponto baixo eu vou pular, faço quatro correntinhas, venho aqui dentro da argolinha e começo novamente. Dois pontos baixos, no seguinte 3, no seguinte 4, 5 e 6. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Aqui no seguinte, faço dois, seguinte, três, quatro, cinco e seis. Um, dois, três, quatro correntinhas. Vou tirar aqui o meu marcador, faço dois pontos baixos aqui na argolinha. Coloco meu marcador, eu nunca posso esquecer para a gente não perder, né? Então aqui eu sigo fazendo 3, 4, 5, 6, 7 pontos baixos. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Aqui eu faço mais dois e assim eu vou seguir fazendo, tá? Quando eu chegar aqui, eu venho mostrar para vocês novamente. Então, cheguei aqui, faço uma, duas, três, quatro correntinhas. Tiro meu marcador. Vou prender aqui dois pontos baixos, um e dois. Volto meu marcador aqui, tá? E continuo. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos baixos. Deixo um aqui sem fazer. Um, dois, três, quatro correntinhas. Aqui eu volto a fazer dois pontos baixos. E aqui eu vou fazer um ponto baixo, tá? Para cada ponto baixo,
deixando somente o último sem fazer, tá? E para eu não me perder, eu sempre tenho que contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Principalmente com linha mais fina, porque você pode se perder, tá? Então, eu sempre tenho que estar contando aqui, tá? Não tem jeito. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Por mais que seja repetição, né? Porque às vezes você esquece de fazer uma correntinha aqui. Às vezes você faz uma mais aqui, então é bom sempre estar contando, tá? 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Aqui 1, 2, 3, 4. E aqui eu volto a fazer meus dois pontos baixos, tá? Aqui 3. Eu vou fazer essa daqui e a começar a próxima, tá? Porque depois a gente vai mudar na 10, quando for fazer 10 pontos baixos, tá? Então a gente vai mudar aqui. Então aqui deu 8, né? Agora eu faço 1, 2, 3, 4 correntinhas, tiro aqui o meu marcador, faço meus dois pontos baixos. Volto meu marcador. É bom sempre marcar, tá? Aqui, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Então, é assim que eu vou seguir fazendo essa carreira, tá? Igualzinha as outras, sem mudar em nada. Fazendo as quatro correntinhas. E fazendo os dois pontos baixos aqui e completando o restante aqui, deixando um aqui no final sem fazer, tá? E sempre contando, é sempre bom contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9, para ver se tá certinho, tá? Então é assim que eu vou seguir fazendo esta carreira. Então, aqui eu terminei de fazer a sétima carreira, tá? Então, agora a gente vai fazer a oitava carreira. E a oitava carreira, aqui no início, eu não vou começar com quatro correntinhas. Eu vou fazer uma a mais. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, tá? Então, aqui onde tem o meu marcador, aqui na argolinha, eu faço mais dois pontos baixos. E aqui eu subo, né? Meu marcador, tá bom? Aqui assim, ok? Então aqui eu tenho dois pontos baixos no terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono e o décimo. Tá? Feito aqui 10 pontos baixos, eu faço 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. E agora eu vou repetir novamente. Eu vou repetir com 5 correntinhas, tá? Eu vou repetir mais 4 carreiras. E aqui eu vou ter que ter 13 pontos baixos. Eu sempre vou fazer dessa mesma forma, tá? Fazendo aqui na correntinha. Dois pontos baixos, e aqui vou seguir fazendo, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Então, aqui, quando eu tiver 13 pontos baixos, eu volto aqui, ok? Então, essa carreira é a carreira número 11, tá? Essa que eu fiz. Deixei o marcador aqui para vocês verem, ó. Foi uma, duas, três, quatro carreiras com cinco correntinhas, ok? Então aqui eu vou tirar meu marcador. Aqui eu tenho 13 pontos baixos, separado de cinco correntinhas, tá?
Então, na carreira anterior, ficou com 12 pontos baixos, com 5 correntinhas. Aqui, 11 com 5 correntinhas, 10 com 5 correntinhas, ok? Agora, eu vou fazer a próxima carreira dessa forma. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Vou vir aqui nesse espaço e faço um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Agora, eu vou pular 1, 2, aqui no terceiro, um ponto baixo, tá? Eu vou colocar só meu marcador aqui para mim saber, ok? Então, aqui, um ponto baixo, aqui, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e aqui 10, deixando um aqui faltando, tá? Aí eu faço novamente 1, 2, 3, 4 correntinhas, bem aqui nessa argolinha, um ponto baixo, 1, 2, 3, 4 correntinhas. Aqui eu vou pular um ponto baixo, 2, aqui no terceiro, eu faço novamente 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E deixo esse último aqui, sem fazer. Agora é só repetir novamente, tá? 4 correntinhas, bem aqui na argolinha, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Pulo 1, 2, aqui no terceiro ponto baixo. Faço um ponto baixo e vou seguir fazendo aqui 10 pontos baixos, deixando um aqui no final sem fazer, tá? Então é assim que eu vou seguir fazendo essa carreira. Então agora eu vou fazer a carreira número 13, tá? Então aqui onde tem o meu marcador, ok? Eu vou tirar. Começar a nova carreira. 1, 2, 3, 4 correntinhas, bem aqui na argolinha, um ponto baixo. E aqui eu volto o meu marcador, tá? 1, 2, 3, 4 correntinhas, bem na próxima argolinha, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas, pulo 1, 2, aqui no terceiro ponto baixo, um ponto baixo, no seguinte, 2, no seguinte, 3, 4, 5, 6 e 7. Deixo aqui um sem fazer, tá? Agora é só repetir. 4 correntinhas, bem aqui na argolinha. Um ponto baixo, 1, 2, 3, 4 correntinhas. Prendo aqui na próxima argolinha com um ponto baixo, 1, 2, 3, 4 correntinhas. Aqui no ponto baixo, pulo 1, 2, aqui no terceiro, vou repetir. Um ponto baixo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ok? Deixo um sem fazer e é só seguir fazendo assim a volta inteira. Como eu falei ali no começo para vocês, que esse daqui vai ser o motivo A, tá? O motivo número 1, ok? E para fazer a modificação do motivo A e do motivo B, vai ser nesta carreira, carreira de número 14, ok? Então, aqui eu vou fazer 1, 2, 3, 4 correntinhas. Vou tirar aqui meu marcador, ok? Assim. Vou prender aqui com um ponto baixo. Volto meu marcador aqui.
tá? Um, dois, três, quatro correntinhas. Eu venho aqui na próxima argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntinhas na próxima argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntinhas. Vou pular aqui no ponto baixo. Um, dois, aqui no terceiro. Um ponto baixo no seguinte. Dois, no seguinte. Três, no seguinte. Quatro pontos baixos. Um, eu deixo sem fazer. Um, dois, três, quatro correntinhas. Eu venho aqui na próxima argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntinhas na próxima argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Eu venho aqui no mesmo, prendo com um ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntinhas. Venho aqui no próximo, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntinhas. Pulo um, dois, aqui no terceiro, um ponto baixo. No seguinte, dois, no seguinte, três, no seguinte, quatro pontos baixos, tá? Então, agora é só repetir essa parte aqui, tá? Desse lado e aqui também. Então, eu vou fazer aqui mais uma vez. Um, dois, três, quatro correntinhas na próxima argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntinhas aqui na próxima argolinha, um ponto baixo. Agora eu vou fazer um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Bem aqui na mesma e prendo com um ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntinhas aqui na próxima argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntinhas. Pulo aqui o ponto baixo. Um, dois, aqui no terceiro, um ponto baixo no seguinte. Dois, no seguinte, três, no seguinte, quatro. É só repetir mais uma vez essa parte aqui, tá? Aqui nessa parte, tá bom? Quando eu chegar aqui, eu venho mostrar pra vocês. Então, olha só. Aqui fica arredondado e aqui fica com os biquinhos, tá? É assim mesmo, ok? Agora, a gente vai trabalhar a última carreira e eu vou fazer ao contrário, né? Assim, virando a peça. Então, eu faço uma correntinha e viro a peça, ok? Vai ficar assim, tá bom? Então, aqui eu vou vir aqui nesse ponto baixo, não nesse primeiro, no mesmo, aqui no seguinte, tá? E aqui eu faço um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas aqui no seguinte, um ponto baixo. Ok? Agora eu vou trabalhar aqui na argolinha, tá bom? Então aqui na argolinha eu faço um ponto baixo, dois pontos baixos, uma, duas, três correntinhas. Aqui no mesmo, um ponto baixo, dois pontos baixos. Vou passar para a próxima argolinha e vou repetir. Dois pontos baixos, uma, duas, três correntinhas. Aqui no mesmo, vou fazer mais dois pontos baixos, ok? Agora eu vou trabalhar aqui, ó, nessa argolinha que faz o biquinho, tá? Onde tem cinco correntinhas. Aqui eu faço um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas. Aqui no mesmo, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no mesmo, um ponto baixo. Um, dois, três correntinhas. Aqui no mesmo, um ponto baixo. Ok? Vou passar para a próxima argolinha e vou fazer. Dois pontos baixos. Uma, duas, três correntinhas. Aqui no mesmo, vou repetir mais dois pontos baixos. Vou passar para a próxima argolinha
dois pontos baixos, uma, duas, três correntinhas. Aqui no mesmo, dois pontos baixos. Ok? Vai ficar assim, ó, dessa forma aqui. Tá bom? Agora aqui eu vou pular um ponto baixo, vou vir aqui no seguinte, faço um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas. Aqui no seguinte, um ponto baixo. Agora aqui é só repetir a mesma coisa, tá? Vou fazer mais uma vez aqui com vocês. Então aqui na primeira argolinha, faço dois pontos baixos, uma, duas, três correntinhas. Aqui no mesmo lugar, dois pontos baixos. Vem na argolinha seguinte, dois pontos baixos. Uma, duas, três correntinhas, no mesmo lugar, dois pontos baixos. Aqui na argolinha que tem cinco correntinhas, eu prendo com um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, aqui um ponto baixo, um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, aqui no mesmo ponto baixo, um, dois, três correntinhas, aqui no mesmo um ponto baixo. Passo para a próxima argolinha, dois pontos baixos, uma, duas, três correntinhas, e aqui novamente mais dois pontos baixos. Na próxima argolinha, vou repetir dois pontos baixos, uma, duas, três correntinhas, dois pontos baixos. Cheguei aqui onde tem as quatro, os quatro pontos baixos, pulo o primeiro, com o seguinte, um ponto baixo, três correntinhas, no seguinte, um ponto baixo. E aqui eu vou repetir novamente na argolinha. Eu pulo aqui, um, e vou no seguinte e começo novamente. Ok? Então aqui eu fiz os três cantinhos. Agora eu vou fazer essa parte arredondada, tá? Eu parei aqui na última argolinha, tá bom? Então aqui eu vou pular um, vou vir aqui no seguinte, faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, aqui no seguinte, um ponto baixo. Vem aqui na argolinha, dois pontos baixos, uma, duas, três correntinhas. Novamente nesse mesmo lugar, dois pontos baixos. Passo para a próxima argolinha, fazendo dois pontos baixos, uma, duas, três correntinhas. Novamente mais dois pontos baixos. Próxima argolinha, vou repetir a mesma coisa, dois pontos baixos, três correntinhas, dois pontos baixos. Próxima argolinha, dois pontos baixos, três correntinhas, dois pontos baixos. Ok? Bom, aqui vai ser a frente do meu trabalho, tá? E aqui é o avesso, ok? Então eu puxo aqui a laçadinha. Pego aqui no ponto baixo onde eu iniciei, puxa aqui a laçadinha, tá? Ou você pode, né, estar arrematando da forma que você sabe, tanto faz, ok? E essa cordinha aqui, tá? Quando eu iniciei, eu fiz daquela forma assim, ó. Eu faço a correntinha e não aperto. Quando eu faço aqui a um tamanho mais ou menos, aí eu posso puxar, aí ele fica bem apertadinho aqui, depois você só esconder o fio e ele não fica aquele nozinho, por isso mesmo que eu não apertei a primeira correntinha, tá? Aí eu faço ele normalmente aqui os pontos, depois eu puxo, tá? É mais fácil assim, porque aí ele não fica aquele nozinho aqui, ok? Aí fica assim, ó, tá bom? Ok? Então é isso. No próximo vídeo eu vou estar passando para vocês como fazer o motivo B, tá?
a quantidade de motivos que vocês vão ter que fazer do motivo A e do motivo B e outros detalhes também, tá bom? Então é isso. Se você gostou, deixa meu joinha, se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos nas redes sociais e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau.